Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Wellington, educador do Sesc Santana e trouxe para vocês hoje uma proposta de treino. O foco é força abdominal e no final eu trago um desafio para vocês. O material que a gente vai utilizar é apenas um colchonete. Bom, vamos lá? Bom, vamos lá pessoal, já posicionei aqui meu colchonete. Para aquecer nós vamos fazer um exercício de pé e outros dois deitados. Vamos utilizar um relógio também, para a gente marcar o tempo. Ou conta mais ou menos na sua cabeça um tempo médio. O primeiro exercício que nós vamos fazer é o skip. Vamos começar com o skip embaixo. Vamos ficar 20 segundos fazendo o skip embaixo, depois mais 20 segundos no skip em alto. Como eu falei, quem não tiver relógio, vai contando mais ou menos na cabeça 20 segundos. Vamos começar? Então, ó, marcando aqui 20 segundinhos, comecei. Primeiro skip embaixo, ó. Meu joelho é baixinho, só ponta do pé do chão. Tá? Procura alternar braço, perna o tempo todo. Tá? Então, 10 segundos. Continuo. Vou fazer de lado aqui para que vocês possam ver. 3 segundos. 2, 1. Agora o alto. Subo mais o meu joelho. Tá? E sempre alternando braço, perna. Mais 20 segundos. 10 segundos. Olha isso aqui de lado. Como é que fica? Eu subo mais o meu joelho. 3, 2, 1, deu. Agora eu vou para o abdominal prancha. Também vou ficar em torno de 20 a 30 segundos nessa posição. Apoio meu antebraço no chão, cotovelo na linha do ombro, fico só lá na ponta do pé. 20 segundinhos também. Procura, pessoal, deixar o tronco paralelo ao chão. Não desce muito, nem sobe demais. Quem tiver um espelho em casa pode deixar próximo para servir de referência. 3 segundos, 2, 1, aí, descansa. Agora eu vou fazer o Superman, para dar uma ativada na região das costas, para vertebral. Subo um braço, o direito, junto com a minha perna esquerda, sempre cruzadas. Então, braço direito, perna esquerda, subo. Vou fazer 10 vezes. 4, 8, 9, 10. Aí troca o lado, braço esquerdo e perna direita. Oito, nove, dez. Tudo bem, pessoal? Vamos repetir isso agora mais duas vezes. Vamos lá? 20 segundos no baixo, 20 segundos no alto. 3, 2, 1, bora começar. Primeiro no baixinho. Vai respirando devagar. Foca sempre em alternar braço e perna. Tenta deixar o pé tocando o chão de maneira bem leve. 3, 2, 1, agora o alto. 10 segundos. Tenta manter o joelho alto o tempo todo. Aí, deu. Abdominal prancha, de 20 a 30 segundos. Prepara, 3, 2, 1, foi. Lembrando sempre do quadril. E a cabeça segue o alinhamento do tronco, não é para ficar olhando lá, é, nem ficar olhando lá para frente, deixa a cabeça em posição neutra. Vamos lá, tá acabando. 3, 2, 1, Superman, deitou. Braço direito, perna esquerda, subiu. 3, 10, trocou o lado. 8, 9, 10. Última vez agora. 20 segundos. Para começar, 3, 2, 1. Primeiro baixo. Já se passaram 10 segundos, mais 10. Aí, agora o alto. 10 segundos.
Abdômen. E foi. Ativa bem o abdômen, deixa o tronco retinho. Três, dois, um, aí, super bem, desce cada lado. Oito, nove, dez. Outro lado, tenta tirar a coxa do chão. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza, pessoal? O foco agora é no abdômen, então nós vamos fazer um exercício completo para o abdômen, depois um exercício voltado mais para a parte de baixo, o infra, depois nós vamos fazer, manter a perna em cima, vamos fazer só um tronco, só a elevação do tronco. Primeiro movimento, todos serão 10 repetições. Primeiro movimento, começo com o meu corpo estendido, subo, abraço meu joelho, tá ok? Vou repetir esse movimento 10 vezes, tá? Então, subo, abraço meu joelho. Subo, abraço o joelho, tá? Procuro deixar meu tronco retinho aqui, ó. Seis, sete, oito, nove, dez. Agora eu vou fazer só elevação da perna. Quem preferir, pode deixar a mão embaixo do tronco. Perna estendida, puxo. Quem tiver dificuldade, pode fazer com a perna flexionada, tá? Vocês podem escolher. Perna estendida ou perna flexionada, tá? Sempre minha cabeça no colchonete. Então, 5, 6, 8, 9, 10. Se você preferir, pessoal, pode descansar um pouquinho, ou então, se tiver fácil, já emenda já pro próximo. Deixa a perna lá em cima, vou só subir meu tronco, minha mão vai tocar lá na perna, tá? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, descansa. Tranquilo? Se você conseguir, você pode tentar fazer os três exercícios na sequência, sem pausa. Se tiver muito difícil, faz um de cada vez. Se mesmo 10 repetições para você ainda for muito desafiador, pode ajustar ele para 7 repetições por exercício. Tá bom? Vamos lá de novo? Primeiro, abraçando o joelho. Segunda parte, elevação agora. Mesma coisa que eu havia falado. Ou o joelho flexionado, tá? Ou com a perna estendida, tá? Vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Também, se conseguir manter a perna lá em cima, se não, descansa um pouquinho, sobe a perna lá, vamos com a mão em cima. Aí, descansa. Última série agora, hein? Começa lá, perna estendida. Mas antes, se quiser, pode beber uma água, pega lá o seu copinho, sua garrafinha d'água. Dá uma hidratada, que tem mais depois disso, hein? Vamos lá? Perna estendida, subiu o abraço do joelho. Beleza, pessoal? Segundo exercício, perna estendida. Ah, professor, eu tenho dificuldade, a perna estendida está muito difícil. Começa com a perna estendida, então. Depois flexiona. Então, aqui, ó. Dois, três,
4, 5. Tá muito difícil? Vem com a perna flexionada. 6, 7, 8, 9, 10. Não tem problema em mudar. Você vai adaptando de acordo com o seu nível de condicionamento. Última agora. Perna lá em cima, toco lá no pé. Agora nós vamos para a parte final. Parte final, nós vamos fazer 3 exercícios. 2 de pé e um a gente vai usar o colchonete. Primeiro exercício, polichinelo. Braços e pernas unidos, afasta os dois e volta. Tá ok? Pode fazer ele mais rápido. Segundo exercício, o agachamento. Os pés vão ficar na altura dos ombros, você vai agachar o quanto o seu joelho permitir. O joelho tá bom? Vai até embaixo. O joelho tá mais ou menos? Mais curtinho. Tem dificuldade? Põe uma cadeirinha lá atrás, senta na cadeira e levanta. Tá ok? E por último, vamos fazer a flexão de braço. A flexão, pessoal, pode deitar na colchonete e aí subir. Quem tiver dificuldade, pode fazer com o joelho, tá? Então, posiciona o corpo, mão no chão, solta o pé lá atrás, apoia o joelho, deita na colchonete e solta. Tranquilo? Vamos repetir essa sequência 3 vezes. Primeiro movimento polichinelo serão 30 repetições. O restante, tudo 10. Vamos começar? Prepara a reloginha aí. Vamos tentar fazer bem rapidinho isso, hein? Vamos lá, pessoal. Primeiro polichinelo, 30 movimentos. 3, 2, 1. Vai! 5. 10. 15, 20, 25, 6, 27, 28, 29, 30. Já vai para o agachamento, então lembrando, pés na altura dos ombros, agacha. 2, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão de braço. Apoia a mão lá no chão. Pode tocar o peito no chão. Toca o peito e sobe. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nesse treino, pessoal, como a ideia é te dar uma estimulada na nossa parte cardiorrespiratória, então não tem pausa. Terminou, já vai direto pro outro. Polichinelo. Dez. 15. 20. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agachamento. Lembra 5 da base. 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão. Lembrando, pessoal, pode fazer a flexão com o joelho, quem preferir, tá? Assim, ó, dessa forma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A última agora. Polichinelo. 5, 10. 15, 20, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Base na altura dos ombros, joelho para fora, agacha.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão de braços. Última mão, hein, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? E aí, pessoal, gostaram do treino? Bom, se gostou, compartilha utilizando a hashtag Em Casa com o Sesc. Até a próxima!